E aí, meus amigos, bora fazer dinheiro? Nesse vídeo eu vou estar indicando para vocês três novos aplicativos pagando via Pix. Tudo que você precisa fazer para ganhar dinheiro nesses aplicativos é assistir vídeo. São apps super simples e fáceis de você pontuar para depois converter em dinheiro. E como é Pix, você também vai receber super rápido. Inclusive, um desses aplicativos já tem até prova de pagamento. Antes de dar mais detalhes para vocês de como esses apps funcionam, eu peço para que você deixe um like no vídeo, se inscreva aqui no canal se ainda não for inscrito e ative o sino de notificações. Eu posto vídeo todos os dias indicando os melhores sites e aplicativos para você ganhar dinheiro. Agora, sem mais delongas, bora pro vídeo. O primeiro aplicativo do vídeo de hoje é o Reward Chest, esse aqui. O link vai estar aqui embaixo no primeiro comentário fixado. A última atualização dele foi agora no dia 22 de novembro, então tá super recente. Eu já tinha baixado esse aplicativo um tempo antes, mas ele estava com muito bug e por isso eu não quis fazer vídeo dele para vocês. Agora, depois que atualizou, o aplicativo está ok. Então agora, finalmente, eu posso mostrar para vocês como é que funciona aqui esse app. Aqui é o seguinte, esse aplicativo é muito, muito simples. A gente tem um baú aqui, o qual eu vou clicar em abrir para ganhar uma pontuação, mas para isso a gente precisa assistir um anúncio para ganhar algumas chaves, 5 chaves. E aí depois que assistiu o anúncio, é só clicar em abrir baú para ir coletando as moedas. Vou fazer isso agora para vocês, ó. Vejam que não tem nenhuma chave, tá? Chave restante 0. Vou clicar em abrir baú para ganhar mais chaves. Ó, vejam só, pessoal. Agora aqui ganhei 5 chaves restantes e agora é muito simples, é só clicar em abrir baú para ir coletando as moedas, ó. Cliquei, ganhei 15 moedas. Ótimo. Veja que diminuiu a quantidade de chaves restantes. Clicar novamente, 12 moedas. Vou clicar mais uma vez, 6 moedas. E vejo uma pontuação na parte de cima aumentando enquanto eu clico. 17 moedas, só resta uma. E agora mais 9 moedas. Estou com a pontuação 111. Zerou, só clicar em abrir baú de novo para assistir outro anúncio e ganhar mais chaves. Aqui já ganhei mais 5 chaves. E aparentemente, pessoal, esse processo é ilimitado e nós podemos ficar aqui o dia todo repetindo ele. Assistindo anúncio, ganhando chaves e abrindo o baú. O aplicativo não fala nada em relação à restrição, né, a número limite de anúncios que nós podemos assistir por dia, por isso eu acredito que seja realmente limitado. Mas se, por exemplo, tiver algum momento que não esteja exibindo anúncio, se você já assistiu muitos, você sai do aplicativo um pouco, passa uns 10, 5 minutos fora, depois retorna que ele vai voltar ao normal. Estou falando isso baseado na minha experiência em outros aplicativos semelhantes. Para retirar o dinheiro do app, você vai clicar aqui nesse ícone embaixo, ó, em carteira. E aqui você vai ter a opção de sacar até 10 centavos via Pix, tá? Ou você pode acumular um pouco mais e sacar R$2 no PayPal. Para você conseguir retirar no Pix, você vai precisar acumular 1.000 pontos, 1.000 moedas. Vocês viram que é algo super rápido e acho que em menos de uma hora você consegue o suficiente para retirar esse valor. O fato de ter valores iguais aqui no saque de 10 centavos é porque é um método para cada chave específica. Por exemplo, a primeira é para o CPF, a segunda é o telefone, a terceira é o endereço de e-mail e a quarta é a chave aleatória. Então preencha corretamente no local indicado da chave que você for solicitar. Esse tipo de aplicativo é bom você evitar estar colocando CPF ou número de telefone. Se forem sacar, utilize o seu e-mail ou a chave aleatória, tá? E aqui no PayPal é só você utilizar o e-mail da sua conta do PayPal. O outro aplicativo, meus amigos, é o Roleta Pix. Esse aplicativo já tem prova de pagamento aqui no canal. Inclusive, eu vou deixar esse vídeo que eu fiz mostrando a prova de pagamento aqui na descrição do vídeo para vocês verem que o aplicativo realmente paga. Ah, e uma parte muito positiva desses apps é que nenhum deles você precisa indicar para ganhar dinheiro. Só vai depender única e exclusivamente de você mesmo. Claro que pode ser um pouco chato, né, ficar assistindo anúncios. Tudo que você precisa fazer, na verdade, é só clicar, né? Nesse aqui nós temos a opção do check-in diário para pontuar. Fazer aqui o check-in, ó, ganhei 50 moedas. Ótimo. Minha pontuação já aumentou, ó, 230. Também nós temos três opções, que é assistir vídeos. Nós vamos ganhar 10 pontos por cada vídeo assistido. Tem o gira e ganhe e também pequenos anúncios, a qual nós vamos receber 5 pontos para cada anúncio visto. Só que essas opções, às vezes, elas demoram um pouco para carregar. Fica aparecendo essa mensagem, ó, os anúncios ainda não foram carregados, tente mais tarde. Então, eu recomendo que você fique um tempo com o aplicativo logado até essas opções liberarem. Mas a roleta, ela funciona normalmente, tá? Sempre que eu uso ela, ela está funcionando. O ponto negativo é que é uma pontuaçãozinha baixa, tem um máximo de 15 pontos e também tem 0, né? O que eu odeio. Então, você vai clicar aqui, ó, em girar. Vamos ver se eu tô com sorte, cai pelo menos de um 15 ou 10. Deixa eu ver, 4 pontos. Deixa eu girar outra vez para ver se vai cair uma pontuação melhor. Mais 4 pontos.
Voltando aqui agora para mostrar a opção de saque para vocês, você vai clicar nessas três listas aqui do canto direito e depois vai clicar em resgatar. E aqui você vai precisar acumular pelo menos 1.000 moedas para fazer a primeira solicitação de saque. 1.000 moedas, você vai digitar aqui, ó, é o equivalente a 10 centavos. Você pode acumular uma pontuação maior, tipo 10 mil, para sacar um valor como R$1. A parte positiva que eu falei para vocês é que esse aplicativo é ilimitado também em todos os recursos. Então você pode utilizar ele o dia todo. No momento de você solicitar o saque, é só selecionar a chave Pix da sua preferência. Eu mostrei exatamente o passo a passo para sacar nesse aplicativo no vídeo que eu deixei aqui na descrição mostrando a prova de pagamento dele. Outro aplicativo interessante, o qual você vai ganhar dinheiro assistindo o anúncio, é o Edpix. Nesse aplicativo você pode sacar até 50 centavos via Pix. Para isso vai ter que atingir uma pontuação de 5 mil pontos. E a parte positiva é que você vai ganhar 100 pontos para cada anúncio assistido. É só você clicar nesse íconezão aqui grande, ó. Que aí você vai assistir o anúncio e receber os pontos. Agora vejam só, tá aqui, ó, 500 moedas, tá adicionado corretamente. 600 moedas. E a parte positiva que eu tô gostando é que já em 5 segundos ele já valida nossos pontos. E a gente só precisa ficar no máximo 15 segundos vendo o anúncio. Não são anúncios longos não, tá? São anúncios bem curtos. Olha aqui, 700 moedas. Tá vendo? O aplicativo tá funcionando corretamente, rodando liso, como eu costumo dizer. Não tá tendo nenhum bug. Para você solicitar o saque, é só clicar aqui em minha carteira, como já mencionei para vocês, e esperar chegar nessa pontuação aqui de 5 mil pontos para retirar o valor de 50 centavos. Aparentemente também esse recurso é limitado, nós podemos assistir anúncios o dia todo nesse aplicativo também. O link para fazer o download dele e dos outros apps que eu mostro no vídeo está aqui embaixo no primeiro comentário fixado. Antes de ir, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal se não for inscrito e ative o sino de notificações. Eu te desejo muita saúde e prosperidade, nos vemos em um dos próximos vídeos e agora, bora fazer dinheiro!